Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje nós estamos aqui em casa, assando marshmallow. Oi! Olha, gente, Lara chegou de viagem hoje bem cedo. Tá aqui assando marshmallow mais nós, na fogueira. Bora lá, assar um pra nós comer. Foi sair, ó, perdão. Olha, queimou. Tem outra cadeira, essa depois eu pego. Ó, Cezinha, o meu queimou. Vai lá pegar a tua cadeira. Olha, pessoal, pegou fogo o meu. Olha como fica gostoso. Bora lá comer. Gostoso. Minha mãe aqui, pessoal. Boa noite, gente. Bom dia, boa noite. Minha tia Kela aqui, ó, só pra separar um oi, tá bem? Ó, Lara, cada um com seu marshmallow. Bota aqui o meu, mãe. Grudou em tu, foi Cezinha. Agora é bom, viu, pessoal? Gostoso. Agora, se queimar, também não fica tão bom, mas dá pra comer. Mas tira a pele. Vai queimar. O meu não tá assando não, William. Tem que esperar mais um pouco. Olha, mãe, olha, nem queimou, só ficou branquinho, e olha. Olha, Lara. Olha, pessoal, comer agora. Ai, fogo vem pra cima de mim. Bem bom. A saúde não vai mostrar o comer. Não pega fogo na mão. É quente, né, Lara? Ai, pegou uma Tá bala. branquinho, Sai. mas olha, você dá um puxãozinho como tá. Eita! Eita, mãe. É pra comer já. Tem que ser bem bom. Isso é bom não pintar lavareda, senão não assa não. Não é meu. Ah, mãe, vem um bicho. Só tem um que foi ligeiro pega. Mamãe. Oi, gente, olha. Primeira vez comendo marshmallow assado na brasa, fiz aqui o fogo. Minha tia trouxe esse São Paulo pra nós comer. E agora eu vou ajeitar o fogo. Eita, lá. Se não, como é que eu vou pegar? Esse aqui? É agora. Ai, enganchou, mãe. Comigo. Agora vamos aprender comigo, ó. Vai, grava. Né? Joga. Olha o tanto que ele pegou. Não, mas eu tô assando um, quando eu assar. Aí eu vou só subir pra não precisar. É mesmo, olha. Ai, Desce. Desceu. botar só um, prestou não, fica grudando. Dia aprovado. Olá, tia. Branquinho, quando você... Cuidadinho e bonzinho. Mas é pra meu pai, gente. Teu pai não gosta, não. Ele não gosta nem do marshmallow normal. Ela tá ali, mordendo. Você vê ele cru. Corre, Lala. Você vê ele cru. Ai, cabelo. Pronto, eu achei. É ele cru que nem o outro, né? Vai ficar mais doce, é assim. Mais doce no coisa, né? Por quê? Tá cru? Tá certo. Deixa eu assar. Vai, fica molhando tudo. Mas é gostoso. Fazinha um perrozinho. Tô cheio. É lógico, você carregou tudo, tá cheio mesmo. Meu pai comeu, mãe. Toma, William. Agora não quis. Eu tô me queimando aqui. Vai, William, dá tchau no vídeo agora. Tchau, gente. Até outro vídeo. Fiquem com Deus. Vai, mãe, tirar aqui a foto.